Fala galera que acompanha o canal da Oficina Scar aí no YouTube, beleza? Tranquilo, joinha? Bom, eu acho que eu vou gravar o último vídeo sobre suspensão de Megane, tá? Barulho de suspensão de Megane. E aproveitar esse caso aqui, tá? Isso aqui é o seguinte, ó. O dono do carro tinha trocado os amortecedores há uns 2 anos atrás. O carro tem uma quilometragem avançada, não vou entrar no mérito da questão lá, tá? E a suspensão vai se deteriorando, como eu disse, Megane se deteriora pouco a pouco, quase tudo junto, né? Bom, enfim, ele se queixou de um barulho uns 2 anos atrás, aí passou numa oficina, né, de confiança dele lá, trocaram os amortecedores e os batentes, né? O rapaz olhou ali, ó, o batente tava rachado e tal, não sei o que, vamos trocar o par de amortecedor e batente. Trocou lá, par de amortecedores e batente, uns 2 anos atrás. Colocou o batente original Renault, tá? Colocou um amortecedor KYB de reposição, ou EM, tá? Beleza? Tranquilo, e foi embora. Não ficou 100%. Por quê? Porque tinha folga de buchas, de balança, etc, né? Mais outras coisas que vão se deteriorando junto. Utilizou o carro mais um pouco, 6 meses, 1 ano, e conheceu minha oficina. Aí veio aqui, ó, tem umas batidas na suspensão, uns barulhos, umas filtragens. Eu avaliei as balanças, né? E o berço. Falei, ó, a bucha do berço está muito ruim, vamos começar pelo berço. Mas normalmente se deteriora tudo. Ele falou, não, amortecedor eu já troquei, né? Troquei uns tempos atrás, que eu falei, colocou original? Não, colocou o KYB, mas os batentes são originais. Aí eu vim, fiz o berço, olhei esse esquerdo aqui, tava meio frouxa a porca, né? Eu fui lá e apertei, porque não deram o torque, né? Ele falou, tá quase bom o carro, ficou quase bom. Eu falei, bom, tem esses amortecedores para avaliar, mas os amortecedores eu troquei não faz muito tempo e tal, em quilometragem eles são baixa quilometragem ainda. Eu falei, tudo bem, então vamos fazer o berço, fizemos os berços, né? Foi embora, tá? Melhorou a firmeza do carro e tudo, e uma batidinha metálica não saía lá do lado de lá, tá? Voltou aqui agora, né? Trouxe os terminal de direção e tal. Os braços axiais na direção também já começou a aparecer folga. Eu falei, tem folga nova aqui. Vamos fazer os braços, né? Trocar o braço e vamos dar uma volta com o carro, porque eu não consigo avaliar outra batida se eu não eliminar essas folgas que estão nos terminais e nos braços. Trocamos os braços, tá? Os originais são caros. Eu falei, na falta dos originais, busca um VMR aí que eu tô colocando e tá dando uma durabilidade boa em custo-benefício. Trocamos agora há pouco, ele quis trocar as bilhetas, o outro terminal de direção, tá? Um tava com folga. Trocamos, saiu, beleza, a batida da direção saiu e continuou a batida metálica de aço. Eu falei, isso é aço de amortecedor, tá? Agora nós vamos partir para o amortecedor, só que eu só consigo ter certeza se eu desmontar eles, né? Desmontei os amortecedores, falou, pode fazer. Desmontei os amortecedores, eu falei, quando a gente desmontar os amortecedores aqui, a gente vai acabar tendo que trocar tudo, tá? Inclusive o batente inferior, que está começando a rachar e tal, mas vamos lá. Capa de mola, como eu digo. E tá aqui um caso, ó, o amortecedor não é muito velho, tá? Deveria ter um pouquinho mais de quilometragem. Só que, ó, há um tempo, ele reclama disso faz uns 5, 10 mil quilômetros, dessa batida metálica, mesmo fazendo berço e tudo, e os amortecedores ele adiou, né, para não fazer tudo de uma vez e não dar uma paulada. Mas eu sempre falei, ó, tem esse barulho metálico que tá fazendo no seu carro do lado esquerdo, pela minha experiência, tem folga na haste, né? Ah, mas eu já troquei, vai dar uma paulada. Hoje veio finalmente para a gente desmontar os amortecedores e eu dar o veredito, ó. Arranquei a mola, encolhi a mola e tirei. E esse tipo de folga aqui só dá para ter a absoluta certeza, 100% de certeza, com o amortecedor fora, sem a mola, sem o conjunto, porque aí você consegue pegar na haste dele e balançar aqui, ó. Aí, ó. Dá para ver a folga, ó, o tamanho da folga da haste aí. Tá vendo? Isso aqui faz um escândalo na hora que anda com o carro. Quando essa folga começa, ele faz barulho só quando passa em rua irregular, muito buraco e tal. No asfalto bom, lisinho, quase não faz barulho. À medida que vai aumentando essa folga, nesse nível aqui, já começa a fazer barulho no asfalto normal. Você pega uma regularidade pequena nos asfaltos normais, no asfalto normal, aí já dá pra sentir, ó. Ó, dá pra ver aí no vídeo aí, ó. Tá vendo? Mexendo completamente ali, ó. Em cima do mancal do êmbolo aqui, ó. Olha o tanto de folga que tem. Então é isso, ó. Por isso que eu digo, a suspensão de Megane, avançou a quilometragem, vai ser difícil você querer tirar um barulho e deixar ela zero, achando que é um componente só. Praticamente depois de 100, 120 mil quilômetros,
tem um pouco de desgaste no amortecedor, um pouco de desgaste no batente, um pouco de desgaste nas balanças, um pouco de desgaste na bucha do berço, né? Quando você faz tudo, dá uma fortuna mesmo, cara. Chega quase uns 3 contos, né? Com peça genuína e tal, né? Aí, como ele tava fazendo a prestação, eu falei, os amortecedores eu vou deixar para ver por último, né? Tá aí o conjunto do outro lado, né? Que já eu vou encolher a mola. Eu tô esperando chegar o amortecedor aqui para me montar esse conjunto e fazer o do outro lado, né? E então é isso, ó. Tá aqui mais uma, só resumindo aí, sintetizando, né? Mais uma origem de barulho, ó, que quando tiver montado, essa verificaçãozinha de levantar o carro, querer olhar vazamento, ó, não tem vazamento, a coifa cobre a haste, não dá para ver a haste quando tá com o conjunto de mola aqui, porque ele estica e prende a haste, né? Então não dá para você sentir essa folga com o conjunto montado, é super complicado, né? O cara pode ser analista técnico de tudo, entendeu? Com o amortecedor montado é difícil concluir isso, né? Mas como a gente sabe o que não é, né? Que o rapaz fala, não é outra coisa, não é outra coisa. Eu falei, não, aqui já acabou, aqui eu tenho certeza que não tem problema nenhum aí. Plataforma, balança, já tá tudo original, berço, tudo no torque. Caixa de direção não tem nenhuma folga, né? Sobrou os amortecedores. Será que é? Aquela intuição, né, do dono que já gastou, que já trocou uma vez e acha que não precisa trocar novamente. Tá aí. Beleza? Agora a gente vai pôr um conjunto original Renault aqui de amortecedor batente. Ó, já limpei a mola aqui, ó, porque as capas de mola, isso aqui vende na concessionária, tá? Ó, começa a cair terra e tal, e ela tem um adesivo, né? Ela tem uma cola que vai colada, mas aí depois ela começa a cair terra e secar a cola e descolar da mola. Então a gente já tá com o conjunto aberto. Já pedi as capinhas de mola para colar 2 capinhas de mola aqui, ó, no elo de cima, no elo de cima e no elo de baixo, para depois montar o conjunto novo, beleza? O batente, ó, olhando, ó, vocês podem falar, tá bom, a coifinha, né, o batente inferior, acha que vai aproveitar e remontar, mas cuidado de reaproveitamento de peça que já rodou suas quilometragens, ó, porque aqui, ó, já tá abrindo, ó, tá vendo? Mais um pouquinho de trabalho, ele vai partir no meio. E se você não aproveitou a mão de obra de desmontagem quando você trocou o amortecedor, em vez para trocar isso daqui, vai ter que pagar outra mão de obra, outra visita na oficina para desmontar tudo de novo para trocar aquilo ali. Beleza? Então o conselho é: mexeu com o amortecedor, vai sobrar praticamente só a mola mesmo, tá? Até as capinhas, aí vocês veem que se tiver descolando já arranca e compre as novas, tá? Aí não precisa mexer mais nesse conjunto tão cedo. Vai de peça genuína, é o que eu sempre digo, beleza? Tá vendo? O batente ele colocou genuíno e não abriu nada, não tem fissura. Pena que a oficina que montou não deu o torque corretamente, que normalmente eles apertam aqui na bancada. Só que aqui precisa de um apoio bom para dar o torque, né? 105 Newtons. Normalmente eu faço, depois da montagem e depois que o amortecedor está no carro, eu faço o aperto lá no carro para ter firmeza, né? Aí ele trabalhou com um batente solto, né, afrouxou a porca e acabou saindo o núcleo aqui, que não seria nenhum problema colocar ele de volta ali, né, na revitagem, mas ele já amassou demais. Ele trabalhou enviesado ali, tomando pancada, ficou cônico, torto, então nós vamos colocar um conjunto novo aqui também. Aí beleza, aí acabou. Conjunto de amortecimento, tá, da manga para cima, 0, conjunto da plataforma 0. Acabou, e tudo que gasta na caixa de direção dele, né, a bucha interna já foi trocada, os braços axial e os terminal, 0. Agora ele tem aí uma quilometragem longa para gastar essas peças novas e começar tudo de novo. Beleza? Tá aí, pessoal, mais uma Gran Tour aí com barulho de suspensão. Essa aqui eu já sei que é a haste do amortecedor do lado direito, tá? Mas eu vou tentar gravar aqui a espécie do barulho só pra ter a noção, porque eu sei que o berço tá tudo firminho, ó, já fiz teste de berço, de barra, de direção que não faz barulho. E é bem comum aí soltar, gastar a bucha da haste do amortecedor do lado direito. Vamos ver se a gente consegue escutar o barulho, que é bem metálico.
ainda não fez. Aqui esse amortecedor aqui vai fazer. Ó, deu uma batida na haste ali. Eu vou voltar pra oficina. Antes de desmontar, tem que pegar a roda e forçar ela pra dentro do carro, assim, na parte superior, e pôr a mão na haste, que aí você sente a haste dobrar o jogo, né, entre a haste e o corpo do amortecedor. Aí nesse caso não é empurrar a roda pra trás ou pra frente, é empurrar a parte superior pra dentro e pra cima assim, ó, pra tentar dobrar a roda, né, e dobrar o amortecedor. E coloca a mão na haste, ó, já começou a fazer barulho. Beleza, a gente tem um carro aí de 119, 120 mil quilômetros. Às vezes essas hastes estraga antes, né? Eu já peguei carro com 60, com 70 mil quilômetros. Vamos ver aqui a quilometragem do carro. 127.630. Ainda o berço e as balanças estão firmes, tá? Mas o haste do amortecedor soltou e tá fazendo um barulho muito forte assim de vez em quando. Nós vamos voltar lá e tratar os amortecedores. Eu já conversei com o cliente ali, aquele fazer já a parte de amortecimento completa, né? Fazer dos dois lados por causa da quilometragem, porque o amortecedor do lado esquerdo não tá fazendo barulho, mas o carro tá mole, né? Não tá 100%, né? O amortecedor já tá cansado, tá? E o do lado direito, além de cansado, agora tá batendo a haste, beleza? Vou desmontar o carro lá, 11h50 agora. Eu vou desmontar e confirmar depois com o amortecedor fora lá na morsa, beleza? Prendendo ele aí a gente pega na haste lá e balança, como o carro aí no início do vídeo. Então pessoal, ó, agora pra gente fazer o serviço da haste, óbvio que eu vou trocar o batente também, ó. Porque aqui dá pra gente ver a fissura ali, ó. Se a gente abaixar o carro, deixa eu pegar a assistência aqui. Se a gente baixar o carro e olhar ali, ó, tem uma fissura começando aqui no batente, ó. Se eu balançar, levanta, tá? Mas não é isso que tá fazendo o barulho. O barulho eu pego na roda aqui, ó, e jogo pra dentro aqui, ó. E eu coloco a mão na haste aqui. Ó, se eu levantar aqui um pouquinho a coifa, aqui não vai dar pra levantar muito que o carro tá baixo. Ou forçar aqui, colocar o dedo na haste e balançar a roda pra dentro do carro, assim, ó. Eu sinto a haste balançar, beleza? Essa é a melhor maneira de diagnóstico, ó. Quando eu faço assim, eu sinto um tuc lá na haste. Quanto mais folgado tiver a haste, que vai soltar a borracha de dentro do êmbolo aqui, mais fácil fica para sentir essa vibraçãozinha. Mas de qualquer jeito, a confirmação vai vir desmontando o conjunto do amortecedor. Então bora lá desmontar o amortecedor. Quando eu desacoplar a mola que tiver na bancada lá, dá pra ver a haste mexendo com mais facilidade. Vamos lá, sacamos o amortecedor aqui, né? Destacamos, sempre mantendo isso aqui pra frente. Não soltar o cabo do ABS, que a balança vai querer soltar aqui até sair o amortecedor, né? Que ele tá nessa posição. Aí tem que ir sacando ele pra baixo pra ele sair aqui da manga de eixo, né? E sempre mantendo a manga de eixo inclinando pra frente, porque se ela inclinar pra fora, ela vai puxar a coifa do semi-eixo ali, ó, a coifa da trizeta, vai ferrar tudo. Vai soltar uma bieleta, obrigatoriamente. O terminal de direção, pra manga de eixo conseguir, enquanto você tá sacando o amortecedor aqui, ela ir tombando pra dianteira do carro, e não pra fora, pra direita do carro. Ele vem até ali, eu não gravei aqui o procedimento, porque a ideia não é fazer tutorial, beleza? Agora gira e eu solto. Já afrouxei o parafuso do centro ali na base mesmo, que tá apoiado. E agora soltar os 3 parafusos, ele vai pra bancada pra gente encolher a mola. Então pessoal, desmontado aqui, ó, encolhi a mola, beleza? Aí aqui a gente já consegue ver a haste com folga aí, vamos ver. Aí, ó. Vamos dar um foco aqui. Olha lá, dá pra ver o êmbolo mexendo bastante, né? Tranquilo? Ó. Então essa é a barulheira que faz, tá?
Então, aqui é a solução, trocar o amortecedor, óbvio, né? Então a gente vai lá, mesmo esquema que eu falo, o carro tem 120 e poucos mil quilômetros, né? Que a gente viu lá no painel. Ó, esse batente, vou trocar? Ah, não, parece que tá bom, não vou trocar, não. Ó, se a gente forçar aqui, ó, tá vendo? Ele já tá rasgando na vulcanização. Se você montar um conjunto aqui, pra falar, eu espero que dure mais 100, 120 mil quilômetros, e não trocar tudo, você vai abrir logo pra trocar esse batente inferior, a coifinha. O batente superior a gente viu lá no início do vídeo que já tinha uma fissura, entendeu? Olha lá, já tá aberto lá, agora eu posso forçar com a mão lá, ó, e eu vejo que ele tá partido. Beleza? As capas de mola, ó, estão descolando. Isso aqui vende na concessionária, separado, ele só é difícil de achar o código, né? A de cima tá no lugar, aí eu só vou limpar, não tem nada de descolada, tá? Só no início aqui, eu vou passar um pano, então aqui vai uma capinha de mola. Então praticamente só vai sobrar a mola aí, né? No conjunto. Novo, vende o batente, vende o rolamento, né? Esses rolamentos branco com branco aqui, ó, são originais, tá? Isso aqui original dura bastante, tá? Se eles não estiverem enroscando, não tiver muita terra, né, no rolamento, dá até para reaproveitar. Se não der, compra o kit. Vem as duas peças, vem porca nova, vem os 3 parafusos novos e vem esses 2 conjuntos, tá? Se tiver certeza que ele está bom e dá para reutilizar, aí compra o batente avulso. Sempre original Renault, tá? Vocês querem durabilidade, funcionamento e confiabilidade? Vai de peça original. Ó, tô tirando uma peça original com 120 mil quilômetros. Data de fabricação, vamos ver se vai dar para ler. Não vai dar para ler, né? Ah, não, vai dar sim aqui, ó. Ó, fevereiro de 2013. É isso não? Não, não é aquilo. Bom, já não sei mais, mas aqui no rolamento vai ter a data de fabricação, mas pouco importa, vai. Então vocês querem durabilidade? Aqui dá pra ver melhor, ó. Aí a gente vê o conjunto completo aí. Vamos ver. 2011, na verdade, o carro é 2012, ó. Dezembro de 2011, tá todos marcados aqui, ó. O carro é 2012, 2013. Beleza? Não vai ter peça 2013. Então essa identificação aqui não pode ser a data de fabricação. Beleza? Eu, como nunca reparei na data de fabricação dessas peças aqui, eu nem sei onde vai estar a inscrição, tá? Teria que limpar a peça aqui e observar e passar para vocês. Mas, acho que tá aqui embaixo, se eu não me engano. Bom, não vamos perder tempo com isso, né? Beleza? Bem, conjunto batente superior novo, amortecedor no lugar. Tá pronto para encaixar. Aqui a gente dá uma limpada aqui, ó. Com gasolina no centro aqui, ó. Depois a gente lubrifica aqui, né? Joga WD de novo. Joga WD no pé do amortecedor para encaixar ele facilmente ali, beleza? Então aqui a gente vai vir aqui. Os 3 parafusos não estão apertados, tá? Ó. A mesma coisa para tirar, tá? Para tirar você afrouxa os 3, né? Deixa bem frouxinho para poder encaixar fácil aí o pé do amortecedor, né? Não esquecer de prender o suporte do flexível de freio junto com o parafuso. Beleza? Agora é só acertar a linha aqui e começar a parafusar tudo aí, beleza? Encaixar flexível, encaixar a bieleta de baixo estabilizadora, terminar a direção de volta. Tranquilo, pessoal? Aqui eu não vou gravar o resto do vídeo, tá? Só para mostrar para vocês. Fazendo o procedimento certo, não estraga nada, ó. Não estraga a coifa, não sai trizeta do lugar, não solta a braçadeira da coifa do semi-eixo, não estraga a terminal, não estraga a bieleta, beleza? Fica tudo completinho, ó, não quebra fio da ABS porque a gente soltou antes de balançar. A gente arrancou a grade completamente ali, ó, do limpador de para-brisa para poder ter acesso aos parafusos do amortecedor sem precisar cortar a grade ali. Só terminar de montar aqui agora. E andar com o carro que aquele barulho metálico vai sair, beleza? E a gente vai aproveitar e fazer a mesma coisa do lado esquerdo, né? Para ficar com um conjunto completo dos dois lados aí. Mas o barulho mesmo da metálico estava do lado direito aqui, com aquela folga da haste do amortecedor, tranquilo? Pessoal, é importante, ó, depois que tá tudo fixado, batente e tal, já fixei aqui, já dei o torque ali. Aqui,
quando a gente faz lá na bancada lá, não dá pra apertar muito bem, né? Aí aqui a gente repassa o torque aqui, tá? Depois de tudo montado, a gente aproveita que o amortecedor tá mais firme. A gente repassa o torque das pontas aí dos dois lados. Beleza? Agora a gente vai limpar os drenos aí. Limpar as folhas, vamos ver como é que tá esse dreno. Olha lá. Tá tudo cheio de folha ali, ó. Tá vendo? Não dá nem pra ver o furo mais, ó. Então, pra completar o serviço do amortecedor, a gente desentope esses drenos aí, tira tudo as folhas. Beleza? As canoinhas que eu falo, essas de isopor aqui, nós vamos tirar ela com cuidado para não romper aqui, ó. Senão ela racha ali e esse pedaço vai cair, vai ficar badalando, entupindo o dreno ou o ventilador vai pegar. Vamos limpar toda a caixa d'água aqui, tirar esses galhos e entupir o dreno, aí a gente pode fechar a grade de uma vez, beleza? Ó, a Renault prevê para trocar amortecedor, cortar a grade aqui, tá vendo? Que tem uma marca, né? Para não ter que arrancar limpador de para-brisa e tal, as coisas laterais. Eu já prefiro tirar tudo para manter a peça íntegra, né? E aproveitar para limpar a caixa d'água. Tranquilo, pessoal? É isso aí. Bom, pessoal, tá aí. Os amortecedores trocados. O berço desse carro e as buchas de balança ainda estão firmes. Agora tá firminho, beleza? Já não escuto mais a batida da haste nem nada. Não sei se vai dar pra ver no vídeo, né? A diferença real de um para outro. Beleza? Mas é isso aí. Então esse carro aqui, a parte dos amortecedores estão prontos. Aí agora é esperar a deterioração total aí do quadro da suspensão, agregado, berço que a gente diz, né? E os braços inferiores de suspensão, bandeja, para fazer a segunda etapa da suspensão. Tranquilo? É isso aí. Ó, praticamente não saiu do alinhamento, né, da geometria, mas eu vou mandar o rapaz fazer do mesmo jeito, que tá um pouquinho torto. Com tudo que você mexe na suspensão, você acaba tirando aí meio grau, né, 20 minutos, 1 grau até da geometria, que você acaba comprometendo um pouco a convergência. Beleza? É isso aí. Até mais.